Bom, gente, eu sou o Sérgio e seja muito bem-vindo a esse canal. Vamos entrar na BR agora, vamos fazer um videozinho, porque tem um tempo que o pessoal tá me perguntando como é que eu me comporto, como é que é viajar com moto, para me dar dicas. Eu não acho que eu sou a pessoa perfeita para dar dicas para ninguém, não acho mesmo, gente. Porque, vamos falar daqui a pouquinho, porque antes eu quero agradecer a todos inscritos desse canal. Quero convidar você que não é inscrito, inscreva-se, deixe sempre seu comentário, se possível deixe o like, compartilhe o vídeo. Bom, já percebi, né, que agora tem muita gente viajando de moto, isso é muito bacana. Antigamente, em 2017 ali, quando eu procurava pessoas, né, ver vídeos de pessoas que viajavam para Bahia, o Rio Grande do Norte, o Ceará, era muito difícil, gente, muito difícil mesmo. A gente não encontrava fácil esse tipo de vídeo de pessoas viajando. Hoje não, hoje você vê uma galera aí viajando muito nas estradas desse Brasil, e isso é muito bom, tá? É muito bom ver que a galera tá vendo os vídeos e tomando coragem, pegando a estrada, pegando gosto pela moto, pegando a estrada. Isso é muito bacana, não tá tendo medo de pegar a BR, enfrentar a BR, até mesmo com sua esposa ou com outra pessoa na garupa. Gente viajando aí de 150, de motos de maior cilindrado, sem problema. Tem muita gente que tinha medo antigamente, né, as pessoas tinham medo desse negócio de baixa cilindrada, de viajar com moto de baixa cilindrada. Tinha medo da moto não corresponder na viagem, medo de caminhão. Tinha esse tipo de coisa. Só que é assim, gente. O vídeo de hoje, como um inscrito, né, me perdoe que eu não lembro, faz tempo que ele me perguntou, que eu tava devendo esse vídeo. Ele me perguntou para mim dar, perguntou não, para mim falar, dar umas dicas como é que eu faço nas minhas viagens, tá? Nos meus passeios. Assim, a primeira coisa que eu sempre falei isso em vídeo. Sempre falei isso em vídeo. Cara, antes de viajar, faça uma boa revisão. Uma boa revisão. Isso por quê? Porque você não vai ficar com medo da moto quebrar. Você vai ficar prestando atenção na sua viagem. Você não vai ficar com aquele receio da moto dar algum problema e você ficar disperso na viagem. Você vai estar sempre mais a tempo. Então faça sempre uma bela de uma revisão, tá bom? A outra coisa que eu sempre comento com o pessoal é atenção, gente. Muita atenção na estrada, o ruim da estrada, a maior diferença de você andar numa BR e dentro da cidade é a velocidade. Então tudo acontece mais rápido, tudo que você imaginar ali acontece mais rápido. Então atenção é fundamental para você estar viajando. E atenção, gente, é tipo assim, o que eu falo, durma direito, durma bem, tá? Descanse direito. Preste atenção, não fique muito afobado, gente, de chegar rápido. Não fique. Se você puder fazer uma viagem que demore, demore na viagem. Se você não puder, beleza, mas preste muita atenção. Não faça aquelas ultrapassagens doidas, não, viu? Você vai ver muita imprudência no caminho. Vai ver mesmo. Você vai ver muita imprudência na estrada. E não é só. Eu abri aqui, você um pouquinho, gente. Só mudou, né? Não é só imprudência de caminhão, carro, moto, a gente vê de tudo quando está andando. Então, muita atenção. Uma coisa que até hoje eu me pego fazendo errado na BR, quando eu estou na BR, é a gente andar muito ali no cantinho. Como assim, Sérgio? Imagina que você está na BR, ó, a gente fica aqui, ó.
no cantinho. Você viu esse vídeo? Eu acho que o Douglas até me alertou uma vez que eu fui pra Ilha Comprida, alguma coisa assim, que ele colocou até no comentário sobre isso. Mas eu já percebi isso também. Isso, gente, tem muitas pessoas que não te respeitam na estrada, não respeitam a moto. Eles querem fazer umas ultrapassagens como você fosse um carro e o carro fosse a moto. Então eles embicam do lado aqui e fica de lado aqui de vocês aqui, ó. Já aconteceu isso, acho que no vídeo passado, não nem lembro que o vídeo coloquei não, mas eu mostro. Eu até xingo o cara, xingo o cara entre aspas, né? Mas é assim, você fica muito, o cara fica muito do seu lado. E às vezes você que se assusta mais fácil, cara, você pode cair, bater no carro que tá do seu lado ou ir pro outro lado. Porque você não está vendo, o carro chega do nada aqui e para do seu lado. Para não. Anda do seu lado, como se ele fosse a moto pegando o corredor. E se você fosse um carro. Então não ande muito no cantinho, não. Não ande muito não, porque é meio perigoso. Outra coisa, gente, que eu sempre que eu sempre presto atenção é como os outros estão andando na BR. Isso aí também é bem importante. Você vê, você prestar atenção no que aquela pessoa está fazendo. Muitas vezes você vê caminhão, se você não estiver prestando atenção, tá olhando ali pro relógio, tá olhando pro celular, pro mapa, do nada, naquela reta que não tinha nada, que você tava sozinho na BR, indo, você vai ver que tem algum caminhão, ônibus, já aconteceu comigo, um absurdo um motorista fazer um bagulho daquele, e joga você pro acostamento. Então você tem que andar com bastante atenção nesses casos, porque a estrada se torna perigoso por isso. A gente deixa a estrada perigosa. Não sou de ficar cagando regra no trânsito. Não gosto de ficar de ninguém me mandando também. Eu acho que cada um tem que pegar sua moto e viajar certo, já sabendo o que tem que fazer. Não alguém mandando em você. Eu acho que é por isso que eu nunca participei de motogrupo, né? Ó, aqui é errado o que eu tô fazendo, mas eu estou fazendo. Claro, sempre, como eu falo, com aquele risco calculado, sem correr demais, sem ficar buzinando no ouvido de ninguém. Eu faço as cagadinhas, por isso que eu falo pra você que eu não sou a melhor pessoa pra tá dando dica de viagem. Eu não sou mesmo. Eu tô falando aquilo que eu faço. Sempre leve também contigo aqueles equipamentos de segurança. É muito bom, gente, você andar com jaqueta, com bota, com luva, se possível aquelas coisas que te protejam numa queda. Claro, a gente não pensa em cair, não vai pensando em acontecer algum acidente, mas se acontecer, vai estar protegido. Eu ando assim, do jeito que vocês estão vendo. Tem vezes que eu coloco luva, mas a maioria das vezes, gente, é isso aqui, ó, você vê, ó. Um tênis, como eu falo pro pessoal também, mudando de assunto um pouquinho, como eu falo que esse motor não esquenta muito, como o pessoal fala. Claro, eu fiz agora o remap, né, dessa moto, o tal remap, mas eu nunca achei que essa moto esquentasse tanto a ponto de incomodar como as pessoas falavam. Como eu já falei também, que cada um tem uma percepção diferente, né? Então eu nunca tive esse negócio não da moto queimar minha perna. O pessoal falava que esquentava demais, mas eu ando assim. Se você estiver viajando, use um equipamento de segurança, uma calça com proteção, se você puder, claro. Se você não puder, cara, vai do jeito que você gosta mesmo, do jeito que você quer. Como eu já falei, não tô aqui pra cagar regra pra ninguém não. Cada um sabe o que é melhor pra cada pessoa aqui. Quem sou eu pra cagar regra pra alguém? Gente, estou aqui no Embu. Embu das Artes. Aqui vende móveis rústicos. Tem bastante loja assim, ó, pra você que quer comprar aqueles móveis rústicos. Quem gosta, né? Eu não gosto não, cara. Pra falar a verdade, eu não sou muito chegado a esse tipo de decoração não.
Mas quem gosta, aqui no Embu tem. Essa ponte que a gente está passando aqui em cima é a BR-116. E aquela outra ali na frente que você está vendo agora é o Rodoanel Mário Covas. Aqui onde você está vendo, esse sentido aqui é sentido praias, as praias, né? Então ali na frente você já liga a Anchieta Imigrantes. Muito bom Rodoanel para quem quer pegar e ir para as praias aqui em São Paulo. Será que eu esqueci de alguma coisa? Gente, se eu esqueci de mais alguma coisa, é porque eu faço meus vídeos sem roteiro nenhum. Eu lembro de um assunto e vou comentando. Então, às vezes a gente esquece mesmo das coisas. Eu principalmente. Eu principalmente. Mas as coisas básicas para você viajar, cara, eu não planejo parada nenhuma quando eu tô viajando. Essas coisas eu não planejo. Porque tem gente que coloca tudo na ponta do lápis ali, faz todo o roteiro certinho. Eu não faço meu roteiro. Eu sei para que qual a BR que eu vou pegar, mas não sei que hora que eu vou dormir, aonde eu vou parar, onde eu vou descansar, onde eu vou almoçar. Tem gente que já faz tudo certinho, programado. Eu não gosto, gente. Mas isso é coisa minha. Se você se pudesse programar direitinho, cara, se programa. Eu não me programo não, mas se você quiser, é muito bom. As pessoas que se programam, faz tudo direitinho, cara. Eu pago um pau pra esse tipo de pessoa. Só que eu sou meio assim mesmo, eu sou desse jeito aí que você tá me vendo. Do jeito que eu tô falando aqui. Eu falo assim, vou pro Nordeste, vou pela BR-116, ou pela 381 e pega a 116 lá na frente. Então, o meu roteiro é esse. Vou sair tal hora e na hora que cansar eu paro. Então, eu tenho esse tipo de coisa. Tá? Mas se você tiver um roteirinho mais certo, deixa eu puxar aqui de novo. Se você é daqueles que faz aquele roteiro bem certinho, programa toda a viagem, programa as paradas, cara, é muito bom você fazer isso. Ajuda demais, tá bom? Ajuda demais. E no Google Maps dá pra você fazer isso, viu? Dá pra você planejar seu roteiro praticamente todo. E se possível, né, todo. Claro que pode ter alguma coisa ali que saia fora do que você quer. Mas dá pra você programar muita coisa ali no Google Maps. Dá uma olhadinha aí e se você não souber fazer, dá uma olhadinha que tem vídeo ensinando aí no YouTube, tá bom? Então acho que é só isso mesmo. Se eu esqueci de alguma coisa, me desculpe. Mas eu estou indo agora. Fui, gente. Grande abraço a todos e fiquem todos na paz de Deus. Tchau, tchau.